Oi, galerinha do meu canal. Hoje eu vou fazer Não, mas vai pra dentro. gente, um churrasco na cachoeira com a minha família. Um pedaço da minha família. E a gente tá indo pro carro agora. Eu tô levando uma bolsa, minha mãe tá levando um cartão. O carvão, né? E a gente vai passar lá no mercado com a minha irmã, aquela lá, que daí. E a minha outra irmã. E meu padrasto. E minha cunhada e minha praticamente sobrinha, né? Filha da minha cunhada. Então a gente tá indo pro carro e depois eu gravo mais pra vocês. Indo. Como é que ela de bolsa tem?